Que tal esculpir pedras na sua parede? Nesse vídeo, eu vou mostrar uma forma de proteger e embelezar suas paredes com efeito pedra com argamassa. Então, bora pro vídeo! Eu vou fazer o trabalho no meu painel que está apenas rebocado. Então, antes de tudo, nós vamos umedecer a parede. Essa aqui é a argamassa C2. Com ela, você pode fazer esse trabalho dentro e fora de casa também. A gente vai aplicar na parede uma camada de uns 3 mm de espessura para as pedras ficarem ressaltadas depois da nossa marcação. A textura será feita com esse papel pardo. Venha batendo na parede, deixando a textura uniforme. Feita a textura, bora para a marcação. Com essa colher de chá aqui, nós vamos criar os desenhos à mão livre mesmo. E é só usar a sua criatividade. Quando a argamassa começar a secar, nós vamos rebaixar a textura com uma espátula. A argamassa completamente seca, bora para a pintura. Aqui eu uso a tinta Smart Finish junto com o pigmento Uma Gota Amarelo Óxido. Essa tinta aqui é impermeabilizante, então essa aqui é a primeira camada de proteção que nós vamos usar no vídeo de hoje. Aplique duas demãos. A parte final da pintura vai ser com verniz Wood PU à base de água. Ele tem alto brilho e vai terminar de deixar a parede à prova d'água também. Eu vou dar a cor no verniz com o pigmento Uma Gota Castanho. Como a parede já está praticamente impermeável, eu tenho que vir batendo o pincel na parede para o verniz ficar nela. Depois eu uso um pano úmido para dar um detalhe a mais nas pedras. No verniz que sobrou, eu vou colocar o pigmento preto para pintar os frisos. Lembrando que os produtos usados nesse vídeo você encontra no site escutovelho.com. E a gente tem um cupom aqui da página que é DICAS05 para você ganhar 5% de desconto em todos os produtos. E assim ficou o resultado final. Então é isso, gente. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus e até amanhã com mais um vídeo de dicas pra você. Valeu!